Bom dia, boa tarde, boa noite. Um beijo no coração dessa galera linda que tem se inscrito no meu canal, que tem me acompanhado. Então, gente, eu tô mostrando pra vocês a filmagem bem rápida aí da festinha que fizemos aqui no Jardim de Gaia. E essa é a primeira festa que a gente realiza aqui. Espero que seja a primeira de muitas, né? Foi, assim, uma festa assim, que a gente resolveu fazer muito rápido, né? Com a ajuda de todas, minhas sobrinhas, né? Da minha irmã. E a gente que fez tudo, fez painel, fez os enfeites, foi super legal. Cada um trouxe um prato típico, foi muito divertido, gente. Então, pessoal, eu peço a vocês que continuem me ajudando aí, compartilhando os vídeos, comentando, deixando like, deixando um joinha, que isso é muito importante. Meu canal ainda não é monetizado, não consegui monetizar ainda meu canal, e eu peço pra vocês... que é de extrema importância que vocês compartilhem esse vídeo, que me ajude a arrumar mais inscritos pro canal. Então deixo aqui já meu agradecimento e um beijo no coração de todos.